Oi, eu sou Helena Rizzo e hoje eu vou mostrar um pouco para vocês a minha casa, meu refúgio. Quando eu comprei esse sítio, essa casa já existia. E eu reformei, mas eu mantive as paredes existentes, assim, eu não quebrei nada. Eu acho que o ambiente, ele precisa ter a nossa cara e para isso eu acho que ele tem que ir se compondo aos poucos. Né? Eu gosto de ir sentindo a casa e habitando ela com objetos, com arte, conforme eu vou sentindo. E eu pensei num ambiente onde a cozinha é o ponto central e maior da casa, né? Eu recebo muitos amigos, recebo família aqui. E aí, pesquisando, eu me deparei com esse modelo Cone da Construflama. Quis ela, assim, falei, essa lareira eu acho que vai ficar bem aqui em casa. Para mim, o fogo, ele une, ele aquece, né? E aqui no inverno, realmente, fica muito frio. No verão é quente, mas no inverno é bem frio. E ela dá super conta aqui da casa, ela deixa o ambiente quentinho. Eu gosto muito desse barulho da lenha queimando, assim. Parece que quando a gente acende ela, tudo fica mais aconchegante, assim.